nosso Senhor agora levanta a tua mão para glorificar o Senhor. Isso tudo é para Ele. Vamos louvar com a gente o Senhor. Tem dias que você não quer mais acordar. Vamos vir pra cima pra ficar mais bonito. Vai, vai. Eu desço aqui, vai ser de mim. É assim que me ensina todo dia. É assim que você vive em harmonia. Não tem mais clave nas caixas. Não tem. Nem amigos pra desabafar. Não tem. E aí, na mansão? Vai passar esse teu moral. Só as marcas vão ficar, isso é normal. Deus está lhe ensinando a viver do jeito de Deus. E não está falando das menores. Do jeito de Deus, você é provado. Tem que passar no fogo, tem que ser queimado. Quanto mais quente a fornalha é, maior a vitória, maior ela é. Você é provado, tem que passar moreno pra ser amassado. E quanto mais se escuta, o braço de Deus tem que ser derrubado. Obrigado, Jesus. Tem que ser do jeito de Deus. Tem que ser da maneira. Vai passar esse teu coral. Só as marcas vão ficar, isso é normal.